Esse foi o MKL, o primeiro pedal da linha Micro da Ning. Assinado pelo Kiko Loureiro, esse pedal foi desenvolvido em parceria com o artista, com o objetivo de chegar em uma distorção que fosse ao mesmo tempo pesada, mas também rica em harmônicos. Com ajustes de volume, ganho, grave, médio e agudo, o MKL consegue ser bem versátil, apesar de extremamente compacto.